Ouça o ruído da floresta quando aqui chegaram os descobridores portugueses. Agora ouça o ruído da primeira ferramenta portuguesa desembarcada no Brasil. Em 1578, é a publicação da história de uma viagem feita à terra do Brasil por Jean de Léry. Ao falar das árvores desse país, devo começar pela mais conhecida entre nós, esse pau-brasil que os selvagens chamam de arabutã. Os selvagens, em troca de algumas vestes, chapéus, facas e bugiarias, com os machados e mais ferramentas fornecidas pelos europeus, cortam, serram, desbastam e racham o pau-brasil, e depois o transportam nos ombros nus até junto ao mar, onde os navios o recebem. Isto fazem depois que os europeus começaram a frequentar o país, pois antes, conforme ouvidos velhos, não tinham outro meio de abater uma árvore senão lhe deitando fogo ao pé. Um dos nossos companheiros, indo lavar camisas, deitou na lixívia cinzas dessa madeira, resultando que, em vez de alvejadas, se tornaram elas de um vermelho tão indelével que tivemos de usá-las assim. O Brasil possui a maior área florestal do mundo, que cobre 40% do seu vasto território. Ainda assim, nossa economia madeireira só começou a se desenvolver nos últimos anos, pois a madeira, em sua maior parte, era usada como combustível. Até a Segunda Guerra Mundial, a queima de lenha fornecia mais de 2/3 da energia consumida no Brasil. Só em 1960, o petróleo suplanta a lenha como fonte de energia. Na verdade, ainda hoje, a maior parte da madeira extraída no Brasil é utilizada como combustível. Apenas 1/5 do total é consumido industrialmente. Esses dois ali me ajudam também, no porão. E esse aqui amarra taco, e esse aqui no pó da plena. Sim, meio dia trabalho e meio dia estudo. A atividade econômica ligada à floresta é de grande importância. Um estudo realizado pelas Nações Unidas informa que 8% das pessoas trabalhando em todo o mundo exercem profissões ligadas, de alguma forma, à exploração florestal. Enquanto as tribos indígenas conseguiam manter o equilíbrio da natureza, porque só retiravam do meio ambiente o necessário à sua sobrevivência, o colonizador, ao contrário, via a natureza como um grande manancial de matéria-prima a ser explorada o mais rápido possível e da forma menos trabalhosa para chegar ao enriquecimento. Conhecendo a depredação praticada sobre as matas do Brasil, não tardou a coroa portuguesa a tentar coibir o abate e a queima indiscriminada de nossas árvores. A expressão madeira de lei remonta à época do Brasil colônia. Era aplicada nessa época para designar madeiras cuja exploração estava regulamentada por um ato da coroa portuguesa e se aplicava principalmente para madeiras empregadas na construção naval. Esse termo perde todo o seu significado original. Na prática, ele é entendido como madeiras que apresentam boas propriedades de resistência mecânica e biológica, ou seja, madeiras duras, madeiras pesadas e madeiras que apresentam resistência ao ataque de fungos, insetos, bactérias, principalmente. Nós temos aqui no Brasil o ipê, a cabriúva vermelha, a sucupira,
Massaranduba, Jatobá e assim por diante. Durante os primeiros séculos de nossa história, era fácil obter, dos locais de utilização, madeira destinada aos mais diversos fins. Diante de uma natureza aparentemente inesgotável, grandes áreas de nosso território foram despojadas de sua cobertura florestal. Hoje, a atividade de extração de madeira concentra-se em algumas regiões, e entre elas destacam-se os estados do Paraná e Santa Catarina, de onde provém o pinho, que responde por cerca de 40% da madeira serrada utilizada no país. A construção civil figura como a maior consumidora de madeira serrada, seguida pela indústria do mobiliário. O ritmo de crescimento das florestas é ditado pela natureza, enquanto a tecnologia no abate das árvores evolui e aperfeiçoam-se os equipamentos das serrarias. Desta forma, nossas florestas naturais encaminham-se rapidamente para a extinção. Com a extração anual de cerca de 4 milhões de metros cúbicos, as áreas de pinheiro brasileiro, ainda não exploradas praticamente, já se esgotaram. A extração agora se dá nas áreas de segundo corte, abatendo-se árvores de menor tamanho. Bom, isso é decorrente já do próprio consumo. Antigamente o consumo era menor e o tempo, vamos dizer, entre o corte secagem, havia muito mais prazo para isso. Hoje o consumo é tão grande e a produção continua, ou vamos dizer, não vence esse consumo. Nas áreas de primeira extração, frequentemente são abatidas árvores com mais de 250 anos de idade. De uma araucária como esta, aproveita-se cerca de um terço como madeira serrada. O restante compõe os galhos, a ponta e o toco da árvore e sua casca, que não são aproveitados. A reprodução natural do pinheiro brasileiro é difícil, pois os animais da floresta comem os frutos que servem de semente. Eu calculo que aqui, pelos 8, 10 anos, ainda tem serviço de madeira. E depois aí já vira para a agricultura, vamos supor, a pecuária, né? A região aqui é a única coisa que pode dar, né? E outra coisa é difícil, né? Em 1930, mais de 80% do estado do Paraná era coberto por florestas. Atualmente, sua área florestal representa pouco mais de 10% do território. Porque uma vez, a gente, por exemplo, ia no mato, arrastava, digamos, uma carga de caminhão. Uma carga. Hoje a gente arrasta até 5, 6 cargas por dia, ou 10 também. Bom, continua. Em segundo lugar, depois, a serraria, mudando de tiçó para fita, deu 75, 80% acima do que a porcentagem de antes, né? A tiçó é a serraria, que ela tem um andamento só com um cambão, né? Depois de tudo, a fita já tem a diferença.
porque ela anda, né? Tem mais velocidade no carro. Pode cortar 8, 10, 11 fios por minuto. Bom, geralmente esta marca aqui, eles dão o nome de vento da madeira, sabe? Que tem no meio de toda a história que vem com essa festa. Este aqui é o vento que se trata. Né? Então, geralmente o serrador não presta atenção nesse vento, que conforme ele fica na carreta da serra, então sai a madeira defeituosa. Agora, o bom serrador, ele olha direito. Conforme a madeira, ele põe ele deitado ou em pé. Havia uma área de peroba que posteriormente foi derrubado. Ainda existe uma área muito grande, mais ou menos ainda uns 50 arqueiros em peroba dentro do perímetro urbano. O serrador de peroba não costuma fazer investimentos. Geralmente não é dono do solo, que vale muito, por ser fértil e próprio para culturas. Isso leva a um desmatamento rápido, sem a utilização das outras espécies para as quais não encontra uso. Abatem-se as perobas, queima-se o resto. A extração de uma contínua lâmina de madeira, a partir do torneamento da tora, permitiu diminuir as perdas que ocorriam na serraria tradicional. Colando diversas lâminas de modo a cruzar transversalmente as fibras da madeira, obtém-se o contraplacado ou compensado. Além de permitir a obtenção de chapas de grandes dimensões, a alternância no sentido das fibras estabiliza no compensado os movimentos naturais da madeira. A derrubada indisciplinada de umas poucas espécies e a queima da vegetação restante continua a ser prática vigente em nossa atividade madeireira e ameaça agora a floresta amazônica, que até recentemente fora poupada à destruição pelo machado e pelo fogo. Hoje em dia isso aí já está se verificando. Existem grandes grupos madeireiros aqui do sul que já estão, inclusive, estabelecidos na região amazônica, na Mato Grosso. Já estão se deslocando em grandes quantidades para lá. Os apontamentos de um viajante no começo do século. Dolorosa impressão traz quem percorre uma zona qualquer do interior de São Paulo. Uma tarja negra margeia de lado a lado as linhas férreas. Por ali deixou a fagulha da locomotiva o vestígio de sua passagem. As nossas indústrias e estradas de ferro, diante da escassez do carvão, passaram a utilizar a lenha como fonte de energia. Para suprir o combustível das locomotivas, que começava a escassear, a Companhia Paulista de Estradas de Ferro deu início ao primeiro reflorestamento de que se tem notícia no Brasil. Necessidade de abastecer as suas locomotivas, porque a tração naquela época era feita exclusivamente por lenha. E o conselheiro Antônio Prado, prevendo
a escassez futura de combustível, se preocupou em informar o serviço que atendesse a essa finalidade. Foi comprado pela Companhia Paulista, em Jundiaí, ou próximo a Jundiaí, o primeiro horto, em 1904. E aí, na Vale de Andrade, instalou as primeiras experiências para, cotejando as essências, eleger a melhor, a que se desenvolvesse melhor. Esse eucalipto foi plantado em 1919. Tem a mesma idade que eu. Somos de 19. Graças a Navarro de Andrade, o Brasil começou a repor parte da madeira subtraída às suas florestas. Eu creio que uma contribuição muito importante foi na produção de sementes de eucalipto melhorado. O horto é o principal abastecedor de sementes no mercado nacional. Diversas variedades de eucalipto ensaiadas por Navarro de Andrade se adaptaram perfeitamente às nossas condições. E o eucalipto, plantado apenas para fornecer lenha, ganhou novas utilizações. Porque a preservação justamente está no sentido de adicionar a madeira dentro dos seus vasos lenhosos, substâncias químicas que conseguem fazer com que a durabilidade dessa madeira seja na base de 50, 60 anos em termos de morões e de 20 a 25 anos em termos de postes. E a madeira sem tratamento duraria em morões de 5 anos ao máximo e em postes de 2 a 3 anos. A madeira é cortada na mata, ela tem um período de secagem. Durante esse período a gente deixa que ela perca a casca naturalmente. Quando ela chegar numa secagem média entre de 25 a 30% de umidade, ela é transportada e serrada nas medidas adequadas e colocada em autoclave, onde ela recebe o tratamento preservativo, que é justamente a colocação dos sais preservativos, sais de voma, nos vasos lenhosos da madeira, na parte do alburno. O eucalipto tinha a desvantagem de não fornecer fibras suficientemente longas para a fabricação de papel. Em busca de fibras longas, tentou-se o florestamento com espécies nativas, mas seu crescimento era mais lento do que o de certas espécies importadas. O Pinus elioti acabou sendo consagrado para plantios destinados à produção de celulose. Nas regiões madeireiras, foram se estabelecendo pequenas fábricas de pasta mecânica, uma forma ainda pouco elaborada de papel, obtida a partir da simples moagem da madeira. Pela ação mecânica da moagem, a madeira é desfeita em fibras. Neste processo, não se utilizam produtos químicos, daí o nome de pasta mecânica. Reagrupadas e prensadas, as fibras formam uma espécie de papelão. Para se produzir papel, é necessário eliminar as outras substâncias existentes na madeira, além da celulose, com a utilização de agentes químicos. Na fabricação de papel para escrita, a celulose deve passar por um branqueamento, que consiste na eliminação das impurezas da celulose. As indústrias de papel e celulose, por seu grande porte, não podem se deslocar como as serrarias. Essas indústrias fomentaram, em áreas próximas a si, programas de reflorestamento. Para se ter noção do volume de madeira empregado na fabricação de papel, basta dizer que uma edição dominical dos jornais da cidade de São Paulo exige a derrubada de uma floresta de pinos com 12 anos de idade, ocupando uma área superior a 4 alqueires. Os técnicos se referem a estas florestas como um povoamento puro. Não há sub-bosque, não há luz para o desenvolvimento de outras espécies. Praticamente, não há vida animal. Embora permitindo uma utilização integral da área, os reflorestamentos puros enfrentam uma série de inconvenientes.
entre os quais a sua vulnerabilidade ao fogo. Esse daí foi um motorista que teve, passou ali, tem um lugar deles acamparem ali, e ele acho que esquentou a comida dele ali e depois largou o fogo ali. E do fogo, ao vento, pegou o vento e trouxe o fogo para cá. Começou fora da área de pinos, mas depois, questão de meio-dia, começou o fogo lá e às uma hora já estava no pinos. Já estava e daí queimou na base mais ou menos de 415 alqueires de pinos, só pinos. Dá um milhão e 500, 1.600. A densidade do plantio e a sua uniformidade facilitam a ação devastadora do fogo. A floresta pura, com fins industriais, inibindo o desenvolvimento de outras formas de vegetação, dificulta a vida e a reprodução de animais. Entre nós, alguns experimentos tentam integrar espécimes que viviam em cativeiro às florestas artificiais. E nós estamos fazendo isso, adquirimos os animais das fazendas, ou mesmo do zoológico de São Paulo, que nos fornece grande parte, para experiência que nós estamos fazendo. Estamos saindo bem, porque a quantidade que está nascendo aí é uma beleza. Nós temos já, inclusive, vários que estão procriando e estão se tornando adultos. Né? E elas se reproduzem aonde? É, no mato, longe da água. E no pinos elas entram para se reproduzir? Não, não entram. Né? Por quê? Acho que deve ser, não sei por quê, que elas gostam mais da água, então elas saem... Só sai longe da água para dar a cria mesmo. Mas por que não dão a cria dentro do pinto? É, acho que é por ser muito pouco mato. Os povoamentos puros pouca semelhança têm com as florestas naturais. Seu objetivo é essencialmente econômico. Obter em determinada área o maior rendimento na retirada de madeira para fins industriais. Numa floresta você tem desbastos. Até a árvore estonal adulta você tem 4, 5 desbastos. Esses desbastos eles têm diâmetros pequenos, então seria economicamente inaproveitável para a serraria. Você tendo uma linha de aglomerado, você aproveita aqueles restos de madeira que você normalmente desperdiçaria numa serraria comum, certo? Então, se juntando a isso, é a esse aproveitamento das florestas que se desenvolveu a linha de aglomerados, de madeira aglomerada. Inicialmente destinada a aproveitar as sobras das serrarias, a fabricação de chapas de madeira aglomerada recebeu um grande impulso com o desenvolvimento dos adesivos. Graças a tais aperfeiçoamentos tecnológicos, foi possível reagrupar pedaços de madeira e formar chapas de grandes dimensões. Os cavacos de madeira misturados ao adesivo são prensados de forma a produzir painéis de grande superfície e espessura variável. Diante da crescente aceitação das chapas de aglomerado, além dos resíduos das serrarias, os fabricantes passaram a utilizar também árvores de pequeno diâmetro. As condições ecológicas brasileiras são favoráveis ao desenvolvimento de florestas artificiais. A atividade florestal pode criar um extenso mercado de trabalho, além de suprir nossas crescentes necessidades de madeira. Em uma exploração racional, as árvores de maior diâmetro deveriam ser utilizadas para laminação, as de diâmetro médio para serrarias e as de menor porte para fabricação de aglomerado ou obtenção de celulose.
Este centenário jequitibá, que sobrevive numa reserva florestal em Santa Rita do Passa Quatro, São Paulo, é uma das únicas testemunhas vivas de nossa história, desde antes do descobrimento. Em cada uma de suas rugas repousam séculos da história de nosso país. Diversidade é a vocação natural da floresta brasileira. Nela convivem, junto às árvores, outras plantas e animais. Nesta comunidade, cada espécie viva desempenha a sua função. E é do equilíbrio do conjunto que depende a sobrevivência da floresta. Berço de nossos ancestrais, mãe de nosso país.